Urgente, o jornalista José Roberto Burnier sofreu um infarto no último dia 29 e passou por uma cirurgia emergencial. O jornalista da Globo tinha acabado de apresentar o SP2 quando sentiu um desconforto no peito. E de acordo com fontes do Notícias da TV, José Roberto Burnier suspeita que apresentou tanto o SP1 e SP2 na sexta, 29, já infartado por conta do tamanho do bloqueio da artéria. Internado no Hospital Sírio-Libanês, Burnier desobstruiu a artéria e colocou um stent. Internado no Hospital Sírio-Libanês, ele ficará afastado do trabalho por tempo indeterminado, mas passa bem. Ana Paula Campos substituiu-o no sábado, 30,